to you. Say you say it like that. If I hate you, then find someone new. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Gente, acordei um tempão, tô gravando pra vocês um tempão. Só agora eu resolvi falar, né? Mas enfim, fui fazendo as coisinhas e filmando pra vocês. Agora eu vou começar a me arrumar de fato, assim. Na verdade, eu já tomei banho, já lavei o cabelo, já sequei o cabelo. E agora eu vim aqui mostrar pra vocês as canecas, né? Explicar. Estão todas embaladas, vocês viram, né? Eu embalando certinho. E hoje, gente, vai rolar confraternização com a galera lá do trabalho. Tô bem animada, porque vai ser na Feira de São Cristóvão, que é a Feira de Tradições Nordestina. E eu tô muito empolgada, porque eu amo a feira. A galera do meu plantão é super animada, então eu vou tentar mostrar tudo pra vocês. Vamos ver se eu vou conseguir gravar. Todo mundo sabe que eu tenho um canal, então vou tentar gravar pra vocês. E vai ser a confraternização, vai ser do meu plantão, que é diurno, né, durante o dia. E vai ser da galera do plantão noturno também. Todo mundo do plantão B, dia e noite. Nós somos bem unidos, a gente faz sempre 24 horas. O pessoal da noite faz plantão de manhã, o pessoal de manhã faz plantão à noite. E aí a gente se reuniu pra fazer essa confraternização. E compramos, nós técnicos nos juntamos pra comprar uma lembrancinha pras nossas enfermeiras. E eu fiquei incumbida da missão
Comprei as canecas, embalei hoje, porque eu peguei ontem, na verdade o Thiago pegou pra mim ontem. Aí eu embalei tudo bonitinho, coloquei chocolate, eu achei que ficou bem fofo, vou mostrar pra vocês. Gente, eu usei fitinha dourada e vermelha, os bombonzinhos, ficou muito bonito, eu achei bem legal, tá? E aí hoje eu vou levar só do pessoal da noite, porque as nossas enfermeiras do dia não vão estar todas lá, nem todos os técnicos, nem todo mundo pôde ir, então a gente vai entregar no próximo plantão que vai estar todo mundo lá. Mas o pessoal da noite eu vou levar a deles. E aqui eu embalei também o meu presentinho do Amigo Oculto, porque eu não fiquei muito animada de comprar esse presente não, confesso, porque minha amiga oculta pediu vale presente da Americanas, né, eu não sei lá, não achei sentido nisso. Mas aí é de 50 reais, aí eu comprei dois vale presente, estão vendo? E botei dois bombonzinhos aqui, embalei pra ficar bonitinho, não dá só o cartão, né, sem graça. Aí eu comprei dois, embalei aqui. Vou levar também, mas eu achei que ficou uma graça, né, gente? Fala sério. Também fiz essa caneca aqui pro Thiago, né, de Grey's Anatomy, com a frase de Grey's Anatomy, uma das frases, né, que é "você é minha pessoa". Coloquei também chocolate, que ele adora esse chocolate. E coloquei aqui, ó, pratinha, não sei se vai dar pra ver, né, uma embalagem prata aqui dentro. É um cordão de prata que ele queria muito. É tipo um escapulário, depois eu mostro pra vocês, é lindo. Aí eu comprei e coloquei aqui dentro, vou dar de presente pra ele. Coloquei nessa fitinha verde, água, que ele, né, uma cor melhor. E o Thiago ganhou vários presentes esse ano. Eu fiz essa caneca com escapulário, que vai ser o presente dele de Natal. Mas eu dei lá, tá vendo? Mostrei pra vocês no vídeo do Saara. Assistam aí, vou deixar pra vocês nos cards. Dei essa coqueteleira pra ele, já tá ali no cantinho, com os copinhos. Muito fofo os copinhos. Ali embaixo da árvore, gente, está o tênis dele, que eu comprei, na verdade, conjunto de tênis e cinto da Mr. Cat. No vlog de Natal eu mostro pra vocês. Aí comprei isso daí, que foi o que ele me pediu, aí eu comprei, deixei ele embaixo da árvore. E fiz essa canequinha aqui de surpresa com escapulário pra ele também. Gente, eu não sei aí na casa de vocês, mas aqui a gente aproveita essas datas comemorativas e pede o presente que a gente esteja precisando ou querendo, né? Depois de tanto tempo de relacionamento, de casado, acho que é legal, porque a pessoa acaba ganhando aquilo que ela gosta, aquilo que ela quer, né? O que esteja precisando. Tipo, o Thiago gosta muito do tipo de sapatinho que ele me pediu. Aí eu comprei de presente de Natal pra ele. E eu pedi rasteirinhas, porque eu tava precisando muito. Aí eu comprei na Dafit online. Chegou já, compramos juntos. Chegou. E é isso, gente, aproveitei e ganhei um presente que eu tava precisando e querendo muito, e são lindas, depois eu vou tentar mostrar pra vocês. Gente, a vida é bem corrida, já comecei a editar um vídeo ali, já passei uns vídeos pro computador, e agora eu vou começar a me maquiar. Quando eu chegar em casa eu termino de editar, porque se eu editar hoje, cara, eu vou me atrasar muito. Vou começar a me maquiar agora, o cabelo já tá pronto. Eu ia fazer Babyliss, mas já desisti, gente, eu vou assim mesmo. Vambora, vou me arrumar. Gente, tô pronta, esse é o resultado final da maquiagem, fiz uma maquiagem no rosinha, porque eu tentei fazer uma mais escura, mas eu não gostei, eu achei que ficou muito pesada, e eu achei que ele ficou legal esse rosa, minha blusa é um verdinho, ele é um pouco mais claro, eu acho, do que tá aparecendo aí, mas, gente, eu tô apaixonada nessa blusa e no look, vou mostrar agora pra vocês. De acessório, de aproveitar que eu tô aqui com a câmera, tô com esse brinquinho de coração no prata, o meu cordãozinho de corações... Esse anel aqui, em prata também. Esse meu outro anel, minha pulseirinha Pandora. E é isso, só isso de acessório que eu vou. Tudo isso, né? Eu já tô com bastante. Geralmente no dia a dia eu quase não uso, porque eu tenho que ficar tirando pro trabalho, enfim. E o look do dia é esse, minha gente. Calça jeans. Minha calça jeans 46.
calça jeans, botei o cinto preto. Eu ia até com outra cor, mas eu acho que ia ficar muito colorido os acessórios. Eu ia botar o caramelo. Aí ia ficar o coisa caramelo. A minha sandalinha é azul, é que eu ganhei de presente do maridão. Mostrei tudo pra vocês, gente. Todo esse look tá lá no vídeo de comprinhas fim de ano. A blusinha, olha como que ela ficou linda, gente. E eu amei esse cordão, botei junto. Acho que ficou muito bonito. Tem um lacinho aqui. Ficou muito bonita, botei ela pra dentro, assim, ó, pro cintinho aparecer. A calça é uma cintura mais alta. E olha como ficou bonito, gente. Amei muito. A sandália, como eu falei pra vocês, é a minha alpargata, Anabela, da Mr. Cat, que eu ganhei de presente do maridão. Eu amei o look. E aí, me digam o que que vocês acharam. E como eu falei pra vocês, estamos indo para a feira de São Cristóvão. Aqui o pessoal chama, gente, não é por preconceito, nada disso. Mas ela é conhecida, assim, popularmente como Feira dos Paraíbas. Mas o nome certinho é Feira de Tradições Nordestina. Lá a gente encontra um pouquinho do Nordeste. A galera lá do hospital tá bem animada para dançar. Vamos ver, vou tentar gravar tudo pra vocês, tá bom? Então é isso. Agora eu vou sair, porque senão eu vou super me atrasar. Já são quase meio-dia e tá marcado lá pra hora do almoço. Peguei minha bolsinha e é o que eu falei pra vocês. Se eu colocasse o cinto caramelo, ia até combinar, porque a bolsa tem um detalhe mais assim no marrom, no caramelo. Mas eu acho que ia ficar muito formação. Assim, eu acho que ficou muito bonito. Peguei minha bolsinha, esqueci de falar pra vocês que eu não vou de óculos hoje. Coloquei lente, meu último par de lente, preciso comprar mais. Porque nessas ocasiões que eu faço maquiagem, gente, não dá pra tampar com óculos, né? Então quando eu vou sair com o Thiago, quando eu vou sair, que eu faço maquiagem, eu sempre uso lente. Faço maquiagem assim nos olhos, né? Que maquio os olhos, eu gosto de usar lente. Até porque também eu tá bem sol, vou usar meu óculos de sol. Então também preciso usar lente, senão não enxergo nada. E agora, sério, gente, vou sair. Doida do plantão. É essa dona. Mostra aí tua blusa. Beijo, trio. Não tem vergonha na cara, não. Aqui, Moniquinha, ó, quer aparecer. Que salva nossas trocas é Mônica. Fechamento, fechamento. Agora já mexemos, mas carne de sol com queijinho, farofa, baião de dois, aipim, batata, molho à campanha. Gente, a comida para duas pessoas, só que dá para comer quatro tranquilo. É meu prato. Uma outra, vem pra Feira dos Paraíba ver jogo, porque merece. E se é hora de passar batom, já era. Não tem batom nenhum. Não tem batom nenhum. Discurso. Mais outra lá, tudo passando batom agora. Uma hora dessa. Essa sacola dele é cruzê, ótimo.
Não desejo casar.
Ah lá, viu? Viu? Já sei! Uma tirou a outra. Vai tirar foto. Aí é o lado da foto. Olha a Mônica, com quem que eu tô, Mônica? Minha enfermeira, uma das favoritas. Beijo. Ó, melhor ênfase de todas. Uma das, porque a outra tá aqui me olhando. A outra tá ali me olhando. Vai. Vai tirar foto. Vamos tomar sorvete. Siga-me os bons. Bora, povo. Cheguei em casa. Pensa numa pessoa cansada, sou eu. Meu pé tá doendo horrores. A sandália é super confortável. É só de andar muito com o pé, né, assim pra baixo. Mas ainda assim eu consegui andar, gente, porque antes eu jamais conseguiria. E também o sapato ajuda, porque a Anabela é bem confortável. Então, gente, meu amigo oculto não foi, que foi uma amiga nossa, a Esté. A Stephanie, né, a gente chama ela de Esté. Ela não foi porque ela foi transferida de unidade. Nós trabalhamos numa rede de hospitais aqui no Rio de Janeiro. E ela foi transferida de um hospital para o outro. E calhou dela estar de plantão hoje. Então ela não conseguiu ir e para me entregar meu presente. Ela fez a transferência do valor, depositou o valor na minha conta. E foi até bom porque eu pude escolher o meu presente. Então eu aproveitei que eu tava saí de lá. A gente acabou saindo cedo e passei no shopping pra escolher meu presente e comprei uma blusinha só. Eu experimentei, eu queria blusas básicas, era até uma das opções que eu iria comprar com o dinheiro do presente. Eu não gostei muito não, ou decidi não comprar porque eu acho que eu vou acabar perdendo rápido. Então se eu sentir muita necessidade, como é baratinho, R$20 cada blusinha, eu vou lá e compro, tá? Tô tentando economizar. Comprei uma porque eu preciso pra montar um look pra um passeio que eu vou fazer, se Deus quiser, nas minhas férias. Deixa eu acender aqui a luz da cozinha, eu vou mostrar pra vocês rapidão aqui. Ó, gente, a camisetinha bem básica, apertadinha, que eu vou usar com um short que eu tenho aqui, né, de antes, que fica largo, tá um pouquinho largo. Mas com uma blusinha que tá justinha no corpo, eu acho que vai disfarçar, vai ficar bem legal, né? Não vai ficar tudo muito largo. Porque até as blusas que eu tenho estão mega largas. Escolhi uma sapatilha, comprei na Sonho dos Pés. Uma sapatilha que eu sempre quis ter, assim, um estilo. Mas sempre ficava muito apertado no meu pé. E agora eu consigo usar porque meu pé desinchou muito. Que foi essa sapatilha aqui, gente. Bico fino. Comprei básica, tinha uma caramelo também, mas eu quis comprar preta. Com essa fivela aqui, num tipo... Eu não sei se é uma onça, se é aquele croco, não sei, gente. Mas é linda, tá vendo? Eu adorei, adorei. Da Sonho dos Pés, maravilhosa. Eu amei demais. Inclusive, deixa eu falar com vocês. Me perguntaram muito, Tamiri, você perdeu o sapato também? Perdi dois calçados que eu tinha no número 40. E que agora estão muito largos no meu pé. E conforme eu vou andando, vai saindo, me machuca atrás.
Esses dois eu realmente não consigo mais usar. Mas todos os outros, que eram 39, ficava bem justinho. Agora eu consigo usar, só que eles ficam mega confortáveis. Tá maravilhoso de usar. Eu tinha um sapato, toda vez que eu usava, eu quase não usava, porque toda vez que eu usava ficava muito marcado meu pé. E agora eu consigo usar tranquilamente. Meu pé desinchou muito, porque meu pé era muito chato, mas ele é grande, gente, calça 39. E é isso. Gente, eu tô descabelada, tirei a maquiagem, uma pena, né? Essa maquiagem fez sucesso no Instagram, todo mundo gostou muito. Espero que vocês também tenham gostado. E coloquei o mesmo pijaminha, sabe por quê, gente? Roupa foi feita para lavar e usar, e foi feita para lavar quando está suja. Eu coloquei ontem, fui dormir, dormi 5 horas e pouca, e não tá sujo não. Vou usar hoje, aí depois eu boto para lavar. Alguém mais é das minhas? Ah, eu, hein? Dá não, gente, acaba com a roupa, e a gente nem aproveita direito a roupa, porque vive no cesto, não dá, não dá. Enfim, gente, eu vou somente editar um vídeo, deixar salvando, deixar um vídeo subindo pro canal pra ir ao ar amanhã no domingo como vídeo extra. A semana do Natal vai ter vídeo extra, provavelmente vocês estão assistindo, né, os vídeos extra, porque tem bastante coisa e eu quero postar logo pra vocês. Espero muito que vocês tenham gostado de me acompanhar no dia de hoje, nessa bagunça que a gente fez na feira. Tentei filmar um pouquinho, a galera lá do hospital é bem animada. Quando a gente se reúne não dá certo, imagina a gente no plantão. É maravilhoso, o plantão flui, que é uma maravilha. E é isso, gente. Estou aqui, ó. Toda vez que eu sento aqui, gente, eu fico namorando o meu planner. E tenho que esperar até janeiro pra usar. Quando eu for preencher as coisas, eu vou gravar um vlog também pra mostrar pra vocês. Preenchendo as coisinhas, né? Que não são de... as folhas extras, sem ser de mensal e semanal. É isso. Beijo.